E hoje eu quero te convidar a orar junto comigo o Salmo 83. E ele diz assim: Quão amável, ó Senhor, é vossa casa! Minha alma desfalece de saudades e anseia pelos átrios do Senhor. Meu coração e minha carne rejubilam e exultam de alegria no Deus vivo. Mesmo o pardal encontra o abrigo em vossa casa e a andorinha ali prepara o seu ninho, para nele seus filhotes colocar. Vossos altares, ó Senhor Deus do universo, vossos altares, ó meu Rei e meu Senhor. Felizes os que habitam em vossa casa, para sempre haverão de vos louvar. Felizes os que em vós têm sua força e se decidem a partir em Romaria. O Senhor Deus é como um sol, é um escudo e largamente distribui a graça e a glória. O Senhor nunca recusa bem algum aqueles que caminham na justiça. Quão amável, ó Senhor, é vossa casa. Amém. A paz de Cristo a você, meu irmão, minha irmã. O Salmo 83 pode ser reconhecido como um hino de louvor do romeiro, que chega ao templo e transborda de felicidade por esse momento. Se você já participou de uma romaria, sabe bem da alegria que significa chegar ao santuário desejado. O Salmo 83 tem poucos versículos, apenas 13. Hoje cantamos alguns deles, organizados em 4 estrofes. O refrão de resposta é a exclamação: Quão amável, ó Senhor, é vossa casa! O que se vive é transformado em oração. É essa a experiência do salmista ao traduzir a presença do romeiro que alcança o Templo de Sião em Jerusalém. Com bela poesia, o autor utiliza as expressões minha alma, meu coração e minha carne para revelar o conjunto de seus sentimentos em relação à morada de Deus. Na verdade, esse peregrino, seja uma pessoa ou grupo, conforme diz o Salmo, desfalece de saudades e anseia pelos átrios do Senhor, rejubila e exulta de alegria no Deus vivo, e descobre que a casa do Senhor oferece abrigo até para os pequeninos pássaros, pardais e andorinhas que ali encontraram lugar para fazer seus ninhos e seus filhotes colocar. Então, observe você, ele exclama: Vossos altares, ó Senhor Deus do universo, vossos altares, ó meu Rei e meu Senhor. Observando que a morada de Deus abriga até os passarinhos, o romeiro canta duas bem-aventuranças. A primeira, para dizer da felicidade daquele que pode habitar na casa do Senhor e louvá-lo todos os dias. Felizes os que habitam vossa casa, para sempre haverão de vos louvar. A segunda, para dizer da felicidade daqueles que encontram no Senhor a força que buscam para viver. Felizes os que em vós têm sua força e se decidem a partir em Romaria. A última estrofe canta poeticamente a bondade de Deus, que não põe limites para oferecer seus bens, especialmente aos justos. O salmista compara o Senhor ao sol que distribui generosamente sua luz para todos. Acompanhe comigo. O Senhor Deus é como um sol, é um escudo, e largamente distribui a graça e a glória.
O Senhor nunca recusa bem algum àqueles que caminham na justiça. Que alegria poder habitar a casa de Deus, adentrar os átrios do Senhor. Que em nosso coração possa sempre haver o desejo, a saudade da casa de Deus, a santa habitação. Vamos juntos entoar o Salmo 83. Rezarmos esse salmo, vem certamente em nossa recordação o quanto é bom poder estar na casa do Senhor. É muito comum apreciarmos aqueles momentos em que podemos nos recolher nas igrejas e capelas, nas basílicas e santuários, seja para a celebração comum, seja para o silêncio orante. Você já experimentou entrar numa igreja fora do momento de celebrações e ali permanecer no recolhimento, em oração? Faça essa experiência e reze ali o Salmo 83. Então, você rezará esse Salmo com os mesmos sentimentos do romeiro, que desfalece de saudades pelos átrios do Senhor. E você vai experimentar quão amável é a casa do Senhor, que Ele aqueça em seu coração o desejo de procurá-Lo cada dia mais, que Ele proteja seus pés nos caminhos mais difíceis, que Ele inspire sua vida para o seguimento do Evangelho e para a vida em comunidade. Que a bênção dEle desça sobre você e sua família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.